Olá, estamos de volta aqui com o Líder Piauí e ao meu lado, Padre Nilton. Padre, vamos falar um pouquinho da Roda da Vida. Quando a gente tem a oportunidade de se autoavaliar, às vezes nos traz um certo desconforto, né? Ficamos assustados. Ficamos assustados até com os resultados, né? Porque ali é a nota que você está se dando. Né? Você fez essa sua Roda da Vida e nós tivemos aqui alguns resultados interessantes. Por exemplo, nota máxima na família e na carreira, né? E nota mínima na parte do dinheiro, entretenimento e lazer. Vamos falar um pouquinho na nota máxima. Família e carreira, como é que você consegue conciliar essas duas coisas? Que normalmente elas, ao invés de convergir, elas divergem, né? Exatamente. Naturalmente, para algumas pessoas isso acontece. Como é que faz isso, pai? É porque minha família é a minha base, né? Meu pai, minha mãe. Mamãe está com 80 anos, papai com 90. Moram na Bahia? Moram na Bahia. E minha mãe é a minha grande conselheira, né? É a mulher que vai norteando um pouco a minha vida e muitas vezes me ajudando a compreender as angústias que eu tenho. Né? Minha mãe é uma mulher que não tem um entendimento intelectual, mas humanamente ela é muito sábia. Então, o que é que eu faço? Na hora que eu se eu perder esse foco da minha família, eu não seria um bom padre. Sim. Né? Porque tudo isso que eu aprendi, hoje que eu vivo na minha carreira, eu não aprendi na igreja. Eu não aprendi a ser misericordioso na igreja. Eu não aprendi a amar as pessoas na igreja. Eu não aprendi a ajudar as pessoas na igreja. Eu não aprendi a guardar minha dor e cuidar da do outro na igreja. Eu aprendi tudo isso em casa. Era minha mãe que desde cedo dizia assim, meu filho, às vezes é melhor você sofrer do que fazer o outro sofrer. Foi minha mãe que dizia assim, olha, se tu tiver um pão, partilha, divide com o outro. Porque Deus não te abandona, não é? É minha mãe que abria a nossa casa, né, quase como um supermercado, e todas as horas as pessoas chegam lá e levam alguma coisa. Minha mãe, quando chega 10 horas, a comida tem que estar pronta, porque quem passar lá e precisar comer, come. Então eu aprendi isso com minha mãe, não é? Então, eu não posso entender, se a minha base familiar não me ajudasse, eu não seria um bom padre. Porque eu sou um bom padre, eu sou um bom profissional, porque eu olho para casa, vejo o que minha mãe me ensinou, e se eu não for um bom padre, eu vou me sentir como que alguém que está traindo a confiança de uma mulher que fez tudo para eu ter dignidade na vida. Então, para mim, por isso eu coloco duas coisas a máxima. A minha dedicação plena à minha família, dentro da minha possibilidade, não é? E minha dedicação exclusiva à questão da minha carreira como padre. Não é? Eu vivo para isto, né? E às vezes eu penso que eu preciso repensar um pouco, porque é 100% essa entrega à vida profissional como sacerdote, que muitas vezes a gente acaba entrando num processo de esvaziamento, né? De solidão, não é? Porque padre também sente tristeza, né? Sim. É. E a tristeza. É inerente ao ser humano, é uma emoção. E eu acho que a tristeza é pior, às vezes, do que a depressão, em alguns aspectos. Porque a tristeza é aquilo que Jesus sentiu no horto, né? Quando ele suava sangue, só porque a tristeza te leva ao sentimento de saudade, ao sentimento de abandono, ao sentimento de incompreensão, ao sentimento de não aceitação de todo o seu esforço. É um momento de reflexão. Né? Momento de reflexão. A função principal, levando um pouquinho para o lado da ciência, sim, a função da tristeza é mostrar que algo na tua vida não está indo não bem. Está, exatamente. É um sinal de alerta. Sinal de alerta, né? Ali te alertando, tem alguma coisa na tua vida não indo bem. Que aí pode derivar para algo mais sério, mais profundo. E aí entra num processo químico que vem a partir da depressão. Né? Então hoje eu digo para você assim, que a base, né, é minha família, né, nessa roda da vida, e a minha carreira. São duas coisas que eu não consigo separar. Eu sou o filho e o padre, o filho e o padre, para mim é muito junto, não separa. Não consegue separar, não consigo separar. São indivisíveis. Não, indivisível. Muito bem. Agora nota mínima, dinheiro, entretenimento e lazer. Nota 1. Eu sempre lidei com dinheiro, o dinheiro para mim não é importante, não é? O dinheiro para mim ele é importante quando você pode usar para fazer as pessoas felizes. A vida inteira eu trabalhei. Eu já ganhei muito dinheiro, né? Eu vim ser padre já velho, podemos dizer isso, com 38 anos. E eu trabalhei em muitas empresas multinacionais. Então eu sempre ganhei dinheiro. Eu nunca tive dificuldade. Foi até assessor político. Foi assessor político em São Paulo. Mas essa questão do dinheiro, a relação que eu tenho com o dinheiro é essa. Que o dinheiro ele só é bom quando ele é capaz de fazer o outro feliz. Então eu não tenho o meu dinheiro. E isso é uma boa perspectiva. Inclusive, eu não tenho. Traz até a possibilidade das pessoas aceitarem a condição ter o dinheiro. Exato, de ter o dinheiro. É, tem muita gente que tem uma certa ojeriza do dinheiro,
porque não está usando adequadamente, talvez para contribuir para uma vida melhor, tanto sua quanto das pessoas que estão ao seu redor. Isso é uma boa perspectiva. E o dinheiro, ele não é um peso na vida de ninguém. Pelo contrário, eu posso usá-lo para fazer muita coisa boa, ajudar muitas pessoas. Então, só que as pessoas, quando ela pega o dinheiro que ela junta e guarda para si mesmo, ela entra em um processo de angústia. Ela começa a se culpar por ter. Eu não posso. O grande pecado não é você ter. O grande pecado é você ter e não querer ajudar o outro. Então, na minha vida, o dinheiro nunca foi muito importante. Eu não, hoje, particularmente, eu não tenho. O que é que eu tenho? Nada na minha vida. Eu tenho um apartamento que eu ganhei. O ano passado, uma pessoa me deu um apartamento. Assim, eu vou lidar porque o senhor vai envelhecer. Eu tenho muito medo que o senhor, quando envelhecer, o senhor fique sem nada. Porque eu não tenho medo de não ficar sem nada. Porque Deus não abandona. Mas só para lembrar, assim, que o dinheiro é importante enquanto ele pode estar a serviço do outro. Enquanto você pode ser solidário com o outro. Então, o dinheiro que eu consigo ganhar na minha vida, eu uso. Grande parte fica dentro da igreja. Outra parte, eu ajudo as pessoas que precisam, escola. Principalmente, sou apaixonado a ajudar a gente que gosta de estudar, porque eu amo estudar. Então, eu não posso ver um jovem, uma pessoa assim, eu quero estudar e não tenho condições. Então, eu trabalho muito isso. Então, por isso que eu acho que o dinheiro é uma coisa que não faz diferença na minha vida, não. Eu viveria muito bem sem tê-lo. Mas tendo, ajuda. Ajuda as pessoas. Com certeza. Com certeza. Deixa eu trabalhar também uma outra perspectiva com relação a isso. É que às vezes quando a gente pergunta como é que nota você se dá com relação ao dinheiro, você pode também estar se avaliando como você gerencia a sua vida financeira. Né? Se você está gastando mais do que ganha ou se você está adequadamente usando o que você realmente tem para usar. Então, essa é uma outra perspectiva também, que talvez aumentaria a nota que o senhor deu aí. Sim, né? E é importante, eu tenho dito muito isso para as pessoas da paróquia, a necessidade de você ter uma boa administração financeira. Porque uma administração financeira bem feita, ela vai gerar vida. Sim. É o que Deus quer, não é? Sim. Eu lembro que Jesus tinha um tesoureiro, né? Ele organizava a vida financeira dele enquanto ele pregava para as pessoas. E eu acho que hoje o grande desconforto humano, a grande tristeza humana, é que você não sabendo administrar o que você tem, por mais que você tenha, será pouco sempre. Sim. E a pessoa começa a sofrer com isso. E aí é uma desestruturação, porque vivemos num país capitalista, num mundo em que o dinheiro às vezes vale mais do que as pessoas. Isso é fato. Então isso aí que você fala é muito sério. Então as pessoas precisam aprender. Na hora que você administra bem seu dinheiro, você não tem por que acumular, você não tem por que sofrer por não tê-lo também. Sem dúvida. Questão do entretenimento e lazer, padre. Também a nota mínima. Isso é complicado na minha vida. eu vou dizer, é complicado porque eu preciso repensar isso, né? Porque eu sou um padre que eu não saio. Eu não vou a festas. Eu raramente vou ao cinema. Então, assim, eu acabei, na vida sacerdotal, esquecendo de mim mesmo. E esses dias eu estava avaliando isso, né? Esses dias eu estava avaliando. Eu falei assim, meu Deus, eu esqueci de mim. A ponto que muitos amigos eu perdi. Porque para você ter amigos, você precisa ter tempo. Você precisa sair, conversar. Então, de repente, eu entrei... meu lazer hoje se resume nas leituras. Eu leio muito, né? Eu estudo muito. Então, eu acabo resumindo na leitura. Só que esse tipo de lazer, ele não traz, de fato, um crescimento espiritual, porque você não tem com quem partilhar. Então, de repente, eu tenho um amigo que diz assim, olha, padre, eu não vou convidar mais o senhor, porque a gente conversou, nunca não pode. Vai. Então, eu sou um padre hoje, que eu posso dizer que eu não tenho lazer. E isso não é bom, nem para mim, nem para ninguém. E eu sinto hoje o peso disso, né? Hoje eu sinto, às vezes, eu me pego dizendo assim, meu Deus, eu preciso conversar com um amigo hoje, sentar. E eu disse, mas eu vou chamar quem? Se a vida inteira eles me chamaram para ir a alguma coisa de lá. Porque eu sou aquele amigo assim, para ir para doença, sofrimento lá. Tá, mas quando se fala em festa, em momento de confraternização, eu não tenho. De fato, eu não tenho lazer. Eu viajo no final do ano, fico 30 dias na casa dos meus pais. Quando eu viajo para a Europa, eu vou dar uma palestra, ou vou dar curso, ou vou trabalhar. Então, assim, hoje, eu diria a você que minha única forma de lazer e que me dá prazer são minhas leituras. E essas vivências que as pessoas acabam trazendo, levando, melhor dizendo, para o senhor, lá no dia a dia, isso de alguma forma contribui no seu desenvolvimento, na sua evolução? Como é que o senhor vê essa necessidade de evolução nesse aspecto? Eu acho que a gente precisa cada vez mais ter uma evolução espiritual. Porque é uma coisa que Teilhard de Chardin falou, que é fantástico, que nós somos seres espirituais vivendo experiências humanas. Nós não somos seres humanos vivendo experiência espiritual.
Porque quem fica de fato não é o corpo, é o espírito. Então, é uma verdade absoluta. Porém, nós não entendemos isso. Então, nós vivemos nesse mundo como se a eternidade estivesse na matéria. E tudo que nós vamos construindo, ela não tem de fato, ela não sustenta o nosso espírito. Não sustenta. Porque tanto que você tem tudo, você está depressivo. Você consegue tudo, você é capaz de colocar a tua vida na mão das pessoas. Você coloca na mão do teu empresário, na mão do teu produtor, você coloca a tua vida na mão de uma mulher, né, de uma relação. E quando isso é tirado de você, você fica sem nada. Então hoje as experiências que as pessoas trazem para mim são experiências de muita dor. Dor porque as pessoas não querem mais olhar de frente para si mesmo. Elas não querem resolver seus problemas. Então elas querem que o padre Nilton diga, faça isso. Isso. Não é? Receitinha de bolo. É, e não existe receita, porque cada ser é um ser muito diferente, não é? É um ser que tem que se dar direito. Eu li um livro há pouco tempo, nem todo mundo pode ler, porque é um livro bem ateu, bem tal, chamado Direito à Preguiça, de Lafague, casado com a filha de Karl Marx. Então, uma coisa muito interessante nesse livro, que ele diz assim que o homem e a mulher estão com tanto medo de se encontrar consigo mesmo, que já não se dá direito mais ao ócio criativo, à preguiça, ou seja, você parar e você pensar em si mesmo, pensar na tua vida e construir algo. Tanto que a gente se sente culpado quando não estamos produzindo, né? Sim. Quando você está de férias, não vejo a hora de voltar para o meu trabalho. Então, para a gente entender que o ser humano está tirando coisas essenciais da sua vida. Então, o que acontece? O que chega até mim? Pessoas que entregaram sua vida, porque você pode amar a sua esposa, você pode dar carinho a ela, você pode dar afeto, mas você não pode dar a tua vida à tua esposa. Porque a tua vida é tua. Então nós passamos para outra a responsabilidade de sermos felizes. Olha, se eu convivo com uma pessoa, eu convivo para partilhar a minha felicidade. Não para que ela seja, ela tome conta dessa felicidade, eu preciso dela para viver. E seja dela. Então, né? Essa dependência humana hoje, é o que eu tenho dito agora para o Natal, essa dependência humana tem nos tirado a capacidade de sermos seres humanos. E a gente passa a vida inteira vivendo como galinha, né? Catando cisco, quando Deus nos criou para sermos águia, né? Quer dizer, nós precisamos voar, porque lá de cima eu tenho condição de escolher a prenda que eu quero para mim. Eu não posso ficar com aquilo que o mundo me dá. Eu quero ficar com aquilo que eu posso escolher para a minha vida. Sim. Então a grande dificuldade humana hoje é isso, que as pessoas não querem mais assumir suas dores. As pessoas não querem resolver seus problemas. As pessoas querem que você entregue tudo pronto. Tudo pronto. E não tem valor aquilo que recebemos pronto. Isso é fato. Vamos voltar um pouquinho nessa questão que você falou, da somos seres espirituais vivendo uma vida de seres humanos. Experiências humanas. Como fazer para nos tornarmos, então, capazes de perceber mais essa existência espiritual? Deixar um pouquinho de lado essa parte humana. A evolução humana, ela se dá no momento em que você começa a se desapegar do que é humano. É uma coisa muito interessante. Ninguém pode... Quer dizer, nós cuidamos do corpo, estamos na academia, queremos a roupa de grife, queremos fazer tudo que satisfaz o corpo, né? Nós vivemos para alimentar o nosso corpo. Aí eu pergunto, se nós somos seres espirituais, o que é que nós estamos fazendo para exercitar o nosso espírito? Qual é a academia espiritual? E eu costumo dizer que a academia espiritual, ela parte primeiro da oração, de um momento de meditação. Você precisa buscar seu equilíbrio todos os dias. Não é? Você precisa focar, não é? Focar naquilo que faz você se sentir melhor. Você precisa trabalhar suas emoções. Você precisa olhar para o outro, sair de si mesmo. Sim. Você precisa perceber que você não é único, que o mundo não está em torno de você. E a primeira coisa que a gente precisa fazer para isso é começar a buscar os valores que são de fato os valores. O que é o valor hoje? Que se perdeu a dignidade humana, o respeito, a misericórdia, a compaixão, o se doar, a gratidão. A gratidão, que são coisas belíssimas que a gente perdeu isso. Então assim, eu prefiro te pagar para poder não te dever nada. Como se o ser humano tivesse uma liberdade individual não existe. Nossa, eu costumo dizer que a nossa vida é uma rede. Sim. Tecida, são fios tecidos, que um depende do outro. Então não há como eu viver a minha espiritualidade, não é? Elevar a minha espiritualidade se eu não viver a humildade. Mas não tem também como eu ser feliz, meu corpo ser feliz, se de fato não existe uma relação com esse meu espírito, porque é quem realmente manda em mim.
Aí entra a depressão, entra a solidão, o desinteresse pela vida. Entra todas as mazelas. As mazelas que o mundo oferece. Exatamente porque nosso espírito, ele continua enfraquecido por um monte de coisas que o mundo nos coloca e que nós achamos que é mais importante do que viver. Estamos chegando ao final do nosso programa de hoje. Eu queria só agradecer a vocês, né, por essa oportunidade e dizer que Deus é muito generoso conosco. Não entendo por que Deus escolhe pessoas tão frágeis como nós para poder continuar o trabalho dele. Mas eu queria dizer para as pessoas hoje no Natal, não importa o que você tem na sua mesa, não importa, o importante é que você precisa amar. E a grande prática para ser feliz é amar, amar e amar. Quando você estiver bem cansado de amar, comece tudo de novo. De novo. Porque vale a pena. Porque foi por isso que Emmanuel, Deus conosco, está batendo a nossa porta e quer ficar conosco. Que muito bom. Obrigado. Deus quero abençoe. Para encerrar, eu quero lhe dar de presente aqui. O meu novo livro chama-se Meu Guru. Foi escrito dentro dos nossos treinamentos, treinamento que a gente realiza, tanto no Brasil quanto parte muito da Europa. Muito obrigado. Eu quero depois que você autografe. Muito obrigado. E vou ler com muito carinho, viu? Tá bom. Tá certo. Você que nos acompanhou nessa manhã de domingo, Feliz Natal para todos vocês. Que realmente vocês estejam aí em família, em paz e que Deus abençoe todos. Um abraço e até o próximo Lida Piauí.